Bem-vindo a mais um vídeo do canal. Primeiro, quero pedir desculpa porque eu estou há 2 weeks, há 2 semanas, sem postar vídeo pra vocês. Porque eu tive prova, tive que estudar pra prova, teve umas coisas aí do curso. Mas estamos aqui, mais um dia de sol, depois de 2, 3 semanas de chuva direto aqui em São Paulo. Não sei se é onde vocês moram, tava chovendo, mas aqui em São Paulo foi tipo 2, 3 semanas direto chovendo. Tanto que eu quero dar um recado pra você. Pra você que coloca piso na calçada, sabe? Que você um dia de tempestade mesmo, sabe? Tipo, muito raios e trovões, que você escorregue pro quinto dos... Porque assim... Nessas 3 semanas, sim, eu estou reclamando porque eu caí. Nessas 3 semanas, pelo menos umas 3, 4 vezes, em cada semana eu caí. Por conta desse abençoado piso, dessa abençoada pessoa que colocou piso na calçada. Eu não sei o que passa na cabeça da pessoa pra ela colocar piso na calçada. Tomara que a Júlia seja muito feliz com a escolha dela. É incrível. Mas enfim, fique esperto, porque dá vontade. Correga! É isso que dá vontade de fazer. Não, e o engraçado é que nesses pisos a gente, por mais que a gente pise com calma, assim, sabe? Tipo, o piso tá aqui e você. Não adianta, você vai pisar com calma aí. Escorregou, já caiu, já se estribuchou, não adianta. Por mais que você tome calma, que você esteja com calma, com cuidado pra pisar, pra você não escorregar, não adianta. Aí sim é que você escorrega. Ou seja, por favor, não coloca piso na calçada. Tô falando mais hoje sobre o que aconteceu comigo nessas últimas 2 semanas. Uma coisa legal que aconteceu essa semana comigo é que minha irmã me deu uma ideia sobre um tema de vídeo pra falar com vocês. E porque assim, eu tava de noite pensando sobre o que eu vou falar no meu segundo vídeo, tá? No meu primeiro foi mais fácil porque eu falei sobre o que seria o canal e o porquê que eu tava criando o canal e tal. Aí eu pensei, por que eu não pergunto pra minha irmã? Porque ela não tá fazendo nada, eu não tô fazendo nada, eu vou conversar com ela. E aí eu fui falar com ela e ela simplesmente me mandou plantar a batata. Aí eu pensei, eu acho que ela está de TPM. E aí eu pensei, por que não falar sobre isso? Porque é um porre você morar com mulheres enquanto elas estão de TPM. No meu caso, eu moro com 2 dragões. E não dá. É como se já não bastasse um dragão, o dragão alfa. Tem o dragão aprendiz, que é minha irmã. Então é tipo, você vai falar uma coisa, joga um fogo na sua cara. Mas você não pode falar nada. Você tem que ficar na sua, você tem que ficar quieto. Você tem que aprender a ficar quieto, a concordar, nem concordar tanto, porque você concorda tanto, já reclama porque você tá concordando. Nossa, você tá concordando demais, o que é que aconteceu? Se defende, mas não se defende. Se tipo, jogou fogo em você, o dragão jogou fogo em você, você pega o escudo e... Você também tem os dragões da escola, os dragões high school. Você fez o trabalho. Nossa, tá bom, eu só perguntei. Não faça nem isso. Eu só perguntei o que foi. Está nervosa? Aí você vai ver o monstro crescer. Enfim, é isso. A gente tem que aprender a lidar com esses dragões. Não adianta tentar domar eles, porque são indomáveis, dragões indomáveis. E o jeito é aprender a conviver com eles. Um dos próximos vídeos eu acho que eu vou falar sobre Harry Potter, porque eu recebi várias mensagens no Face
no vídeo anterior, nos comentários, no Insta, na escola, pedindo pra mim falar ou pra mim mostrar as minhas coisas do Harry Potter que eu tenho, ou falar alguma curiosidade, algo do tipo. É isso, se você gostou, deixa seu like aqui embaixo, se inscreve no canal, deixa seu comentário aqui embaixo também. Eu vou deixar as minhas redes sociais, eu vou tentar colocar aqui no vídeo, eu não sei como que põe, porque eu sou novo nisso, então se eu não conseguir, estará aqui na descrição. E é isso aí, até mais, tchau!